Fala galerinha, top do meu canal. Já vai se inscrevendo, curtindo, deixando ok, comentando, né? O que vocês querem ver mais. Hoje eu vou estar trazendo para vocês como configurar essa hora aí, né? No som original do Sentra B16, modelo de 2010, né? Até 2013, né? Tem esse sonzinho, né? Algumas pessoas deixam ele até desligado por não saber, né? Mas é muito simples, galera. Vocês vão clicar nesse botão aqui, clock, né? Em inglês, creio que quer dizer relógio, né? Ou hora. Apertar e segurar por 2 segundos. Pronto. Esse botão aqui, para cima e para baixo, você regula os minutos. E esse daqui, a hora, né? Colocou na hora correta, vocês apertam aqui de novo. Fixou, pronto. Muito simples. Abraço!